gostar de tudo pouco, e de pouco em pouco, Mariana gosta tudinho de mim. Querer meu bem querer, mesmo sem permissão. Trabalho. Em cima daquela mangueira, Mariana me espiona de tanto, que acanhado. É, tá, nem mais, tá só no gancho aí. Mais maior que meu espanto é saber. Trabalho de uma banda de matriz de cordas. Não é só semente de 5 anos de nada, não. Que tem. É também pé de história aí de uns 10 pra anos fazer de estrada. E ao longo desse período, a gente trabalhou muito com as canções, poesias, tanto autorais quanto dos amigos. Olha, cara, eu acho que nós estamos fazendo. Eu acho que hoje. Estamos fazendo um show de teimosia. Pode dessas suas coisas. O padrão de influência que a gente tem é muito grande. A gente trabalha com vários ritmos, com, enfim, com várias vertentes literárias. E a gente resolveu agora, depois desses 10 anos, fazer uma mudança um pouco mais radical. E hoje a gente vai estar lançando um clipe da banda. Um clipe com um show, né? É um clipe que a gente gravou faz, sei lá, uns 4, 3 meses. Olho de cabra, pata de vaca, língua de babaçu, língua de babaçu. Nessa terra madeira eu fico minha raiz, de besteira engulo o vento e cuspeito. Desato nó da cana de açúcar, nó da garganta, nó de bambu. Também carrego galho seco, graveto, mas minha fortaleza é pau de guatambu. Não envergo, não me quebro, não. Verdade que perco folha, mas respondo a todas suas ofensas. Não envergo, não me quebro, não. Verdade que perco folhas, mas respondo a todas suas ofensas. Teve uma renovada com isso, aí a gente entendeu melhor, falou, olha, acho que o caminho não está tão confuso. E agora a gente resolveu encerrar esse ciclo e começar um ciclo novo. Como? Primeira coisa, vamos se livrar do repertório velho que nós já estamos tocando há 10 anos ele. E isso é difícil pra caramba, desapega por isso. Morrendo a bunda nas águas do rio. Rio esse que não era mais um rio. Parecia um céu espelhado. Todo mundo lá. Nuvem, estrela, luar. Agora onde já se viu? Dá permissão para as estrelas do céu nadar nas águas do rio? Oxi! E posso dizer, nadava nas águas do rio como se o céu não fosse mais a casa delas? E quando vi um peixe, então, com aquela roupa prateada de peixe, parecia um astronauta dando rabado nas estrelas, nadando pela lua. E eu olhando todo esse romantismo enluarado, endoideci, saí de órbita. Lembrei que minha mãe dizia que quando visse uma estrela caindo do céu, podia fazer qualquer pedido que acontecia. Pois aí me pus a pensar. Se uma estrela que levou um tom do céu tem esse poder todo, imagina uma estrela que nada igualinha os peixes. Ah, na mesma hora dei minha volta e mirei uma delas bem no zóio, que ela até perdeu o rumo do nada e me olhou também. Encantamento de estrela. O encantamento e a atração foi tanta que escorreguei do barranco. 8 metros de altura. E embaixo só ponto de pedra. E eu vendo a viola em caco caindo no meio das alturas, olhando a ponto de pedra e falando agora, me ferrei, pra não falar outra coisa. Revendo a condição artística mesmo, do que o trem é, se é
porque ele tem várias linguagens, né? Poesia, história, música, é, isso tudo, cenas, né? Acho que a gente hoje começa a olhar com isso com uma importância maior. Uma parceria com uma juventude bacana aí que vai estar hoje também no evento. Então hoje é um show assim, tipo de realização pra gente, né? Uma produçãozinha aqui pra gente, né? Qualquer produção é uma puta produção. Esse show que a gente tá fazendo agora, a gente pretende fazer alguns shows, que é pra se despedir desse repertório antigo, né? E começar com um repertório novo. Então as três últimas canções que nós faremos no final dessa apresentação, já vai dar uma demonstração do que a gente pretende daqui para diante, que é trabalhar muito mais afim com essas influências que nós temos, percussivas, de ritmos diferentes que nós nunca atuamos com muita intensidade. Agora a gente começa uma nova fase e fica uma coisa mais trem de cordas e percussivo. É isso. Mas, modéstia à parte, está ficando bem bonito. E, né, como vocês estão gravando aí, vai estar arquivado aí para o futuro aí, um dia ver o que a gente fez aí, o que a gente está produzindo nesse dia aí. E eu tenho certeza que vocês vão gostar, porque está sendo massa, está sendo uma experiência bem bacana. Obrigado. Acho que é isso. Tá aí, valeu. Boa. E vamos pro show. Vamos pro show. E eu caí no meio das alturas, vendo só embaixo, pão de pedra, falei, agora riou-se. A viola em caco, mandei encantamento, puta que pariu, e apelei, foi é pra fé. É, mas não foi fé de Deus não, porque pai falou, fé você não tem que ter em santo não, filho. Fé você tem que ter em você mesmo. Beleza, comecei a rezar pra mim. Avô, Bereco, avô, filho de uma puta, avô, filho do barraco, vai morrer, avô, Bereco, avô, desgraçado, avô, Bereco, avô, avoa! Avoei. Virei passarinho, um guará, pena vermelha, bico comprido, bonito que só. Quando tava muito perto das pontes de pedra, tentei prumar o voo, mas não teve jeito. Estourei meu peito esquerdo, uma bico de uma pedra que perdi um amigo. Depois eu mostro pra vocês verem. Mas não me interessava mais de nada, interessava é que eu tava voando. Abri as asas, dei um rasante nas águas. E fui parar do outro lado, no continente. Sempre quis ir pro continente. E quando chegava do outro lado, e pousava minhas patas na areia, daí virava homem de novo. Daí já viu, né? Homem novo, em terra velha, dava pra sair com todo mundo. Também quem é que não queria sair com um homem que tinha o poder de voar? Oxi, até eu que sou mais besta. Fiquei conhecido como Tio Bereco. Um homem que é avô em noite clara e é encantado por uma estrela. Mas daí eu reconheci o tempo. Diz que o tempo é nosso amigo, diz que o tempo cura as cicatrizes, diz que o tempo passa rápido, diz que o tempo é nosso amigo. É mentira. Isso pra mim é tudo mentira. O tempo é como disse na música. O tempo não passa. O tempo fica aí parado. E quem passa é a gente. Uma outra noite, quando fui dar mais um desses meus voos passarinheiro, no meio da queda, esqueci como é que se olha uma estrela. Me espatifei no chão, 8 metros de altura, embaixo só ponta de pedra. Eu não morri não, sou homem forte, curei minhas quebraduras. Mas nunca mais me encantei. Nunca mais avoei. Hoje eu olho a vida aí, sentada, junto com o tempo. Eu sei que ele sabe. Um dia nós vamos sentar pra conversar. Eu, as estrelas e o tempo, como bons e velhos amigos. Tanta gente ainda risada, habitantes do espigão. Mas tenho força e coragem na passagem pra seu lado. Nada sei que vou levar, pouca coisa na bagagem. Sei lá. Vi
areia forte, acorrentado, eu morro só. Viver